Aí, ó. Não dá pra entender, velho. Ó, vou desligar. Aí, ó. Ó, tá desligado. E outra, ó. Você pode picar o pé nele, ó. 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 Você pica o pé nele. Não, eu tô louco, ventilador aqui, mano. O que tá acontecendo com essa merda aqui, ó? O motor tá até quente, cara. Ó, vou ligar pra vocês de novo, ó. E a tomada ali, essa desgraça. Agora me explica o que tá acontecendo. Ó. Ó, cadê essa porra? Não tem nada de bateria não, pô. Ali, ó. Nada. Ó, e ó, funcionando, ó. Me explica, ó. Ó, não tem, ó, nada. Ah, tem coisa, não tem nada, ó. Essa desgraça. Tá doido, cara? Ô, você quer de sacanagem, tá?